Quem vai deixar para outro dia? O quê? Quem quer deixar para outro dia? Quem deixar para outro dia? Quem deixar? Quem deixar para outro dia? Eu vou para a cozinha. Eu vou para a cozinha. Solte só aquele sonzinho que eu combinei com você, primeiro. Olhe para a câmera 3 e fale. Solte a batida aí, compadre. Solte a batida aí, compadre. Vai! Vai. Aqui, ó, vai sorrindo no rosto, vai. Freestyle, vai, freestyle. Vai, Sabrina! Ai, Sábio. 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 Vai, Sabrina, vai, Sabrina! Vai, Sabrina, vai, Sabrina! Vai, Sabrina, vai, Sabrina! Vai até o chão, vai! Que delícia, amor, que delícia, que delícia! Sou o melhor, melhor do mundo em ter muita raiva de professores de química. Temos aqui um professor de química. Qual é o seu nome? Walter. Cala a boca! Pode começar, Walter. A tabela periódica é dividida em 7 níveis. Não, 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 não! Se a gente quiser, por exemplo, descobrir... Para! Qual é? Para! A cama... Para! A gente pode observar para! O potássio para! E o bromo, para! Que são não! Quatro. Não! Potência aqui. Não, potência não! Tá rindo de quê? Tá rindo de quê? Vai, Sabrina! Ai, Sábio! Vai, Sabrina! Ai, Sábio! Vai, Sabrina! Ai, Sábio! Vou fazer amor, vou fazer amor! Vou fazer amor, vou fazer amor! Vou fazer amor, vou fazer amor o quê? Ai, Sábio! Vou fazer amor, vou fazer amor! Vou fazer amor, vou fazer amor! Ai, Sábio! Dança, dança, moção, vai! Dança, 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 vai! Minha universal! Se eu minha for! Universal! Se eu for! Se você for nada! Esse elétron dessa... Se você for nada! Olha o que eu faço! Olha o que eu faço! Vai escrever de novo, vai! Isso aqui, esse daqui. Não, mas gente. Sente a pegada! Sente a pegada! Sente a pegada! Sente a pegada, amor! Sente a pegadinha, amor! Sente a pegadinha! É só pentada violenta, hein? Gostou, amor? Gostei, Sábio. Quanto, quanto? Assim, Sábio. O que é? O que é isso? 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 O que era aquilo, cara? O que era aquilo, cara? O que era aquilo, cara? Ninguém quer saber, você cara! Você não sabe! Ninguém quer saber, cara! Eu? Ninguém! Sabe. Não, cara! Não! Ninguém quer saber, cara! Aquilo era um etil. Semana que vem, capoeira. Ai, Sábio. Vai, Sabrina! Ai, Sábio. Te amo, amor. Te amo, Sábio. Te amo, amor. Te amo, Sábio. Te amo. Te amo. Grande Arex. Não tá dormindo hoje, não. Tá acordado, né? Tô acordado. Tô vendo. Tem piada? É... Qual pássaro que... Que faz m*** e põe a culpa nos outros? Eu não sei. Cacatua? Cacatua. Vai de Alex. Ha ha ha!
acabou o programa de hoje. Foi muito bom, adorei fazer. Muito obrigado, tava bem melhor que a minha escolinha. Mas tem um negócio aí, espera aí. Entendi. E o comissário, ó.